E aí pessoal, tudo bem? Estamos aqui para contar para vocês um pouquinho como começou a história da decoração daquelas paredes lá dentro da nossa casa. A gente fez as placas de gesso e colocou lá em que, tipo, a placa aconteceu que rasgou porque por muitos moldes e quando essa placa rasgou, a gente teve que fazer pinturas diferentes, porque também a gente tinha que comprar gesso e a gente já tinha um monte de coisa e não tinha sobrado dinheiro para comprar gesso. Aí as coisas aconteceram assim. Aí quando eu ajudei, a casa ficou artística. Como eu tinha prometido para vocês, eu vou mostrar o resultado do trabalho que nós fizemos aqui na minha casa. Aqui foi o resultado da marmorização que nós fizemos, junto com a junção aqui das placas em 3D. Nós também fizemos a colocação das molduras de gesso. Nós também fizemos a aplicação da textura em alto relevo, uma textura lisa no teto, junto com o papel de parede. Nessa parede aqui nós colocamos um papel vinílico. Nós tivemos que fazer algumas aplicações bem interessantes. E o tipo de acabamento que nós fizemos aqui, nós colocamos um verniz acrílico. Por isso que ficou esse acabamento brilhante, com fácil limpeza e mais fácil manutenção. Nesse canto aqui dá pra gente observar direitinho como ficou os veios dessa marmorização que nós fizemos. Nós batizamos isso aqui como uma marmorização artesanal. Por exemplo, a fixação dos veios, a realização dessas manchas para dar profundidade ao efeito marmorizado. Se vocês observarem em cima, né, dá uma profundidade muito legal, ficou realmente bastante interessante. Aqui na junção, ficou muito legal porque parece realmente a junção de dois elementos, né? Eu acho que ficou bem interessante porque deu bastante profundidade à peça. Então deu uma continuidade em toda a superfície. Claro, isso demora bastante tempo para fazer, porque todos os veios, né, todas as rachuras, elas são feitas de forma manual, com algumas ferramentas diferenciadas, né? Se vocês observarem aqui, nessa parte ficou mais clara, até essas manchas mais escuras aqui, isso tudo foi proporcional e proposital. Por quê? Porque o próprio fundo da superfície, em alguns lugares que semelhavam-se a ter altos relevos, nós utilizamos em benefício da própria técnica. Então tudo aquilo que a parede tinha e representava de algo que não poderia ser benéfico para a superfície, nós trabalhamos e observamos que poderia ser utilizado a favor da técnica. Essa última parte aqui, em junção com a parede 3D, nós também fizemos esse trabalho em diagonal, né, para dar realmente essa profundidade e poder simular realmente essa parte aqui onde dá aquela diferença entre coloração do mármore mais claro para o mármore mais escuro. Isso realmente beneficia bastante. E o acabamento que nós fizemos propositalmente, com um brilho superior em algumas partes e outros lugares com um brilho mais opaco, né, que teve maior opacidade. Até isso para poder simular as diferenças que tem no tipo de acabamento do próprio mármore, né, que não é necessariamente 100% brilhante. Isso também facilitou bastante para a gente. E a colocação das placas 3D, que nós resolvemos fazer dessa forma. Nós fizemos uma linha com duas placas, descemos também com outras linhas duas placas. Aqui nós fizemos essa parte circular, tanto aqui quanto no meio, para dar uma diferença na decoração. Para cada atividade, adotamos as seguintes estratégias. Para a confecção e aplicação das placas em gesso 3D, foram necessários aproximadamente 13 procedimentos, onde fizemos o uso de pelo menos 20 materiais e ferramentas para a confecção dessa técnica. Já na aplicação do papel de parede vinilizado, adotamos 12 procedimentos, onde fizemos o uso de pelo menos 17 materiais e ferramentas, também necessários para a execução desses trabalhos.
E finalmente chegamos aos conceitos de marmorização artesanal, onde fizemos o uso de 18 diferentes procedimentos, onde foram necessários pelo menos 21 materiais e ferramentas fundamentais para a execução deste trabalho. E atenção, não esqueça de fazer o uso dos equipamentos de proteção individual, pois são com eles, junto com seus procedimentos, que manterão e preservarão a sua integridade física durante as atividades. Nessa etapa, pessoal, nós já tínhamos realizado toda a preparação da superfície, bem como a fabricação e fixação da maioria das placas de gesso 3D. Note que em toda a superfície, nós tivemos que fazer pontos de ancoragem, bem como a remoção da maioria das texturas existentes. Tivemos também de refazer uma série de recortes para a aplicação e fixação do resto das placas 3D sobre o substrato. Nós fizemos o uso da ferramenta Tico-Tico para fazer o corte das placas de gesso. Nós até tentamos fazer o uso das partes que sobraram em prol de algumas formas geométricas, mas não encontramos nenhum local onde pudéssemos reaproveitar elas no projeto. Nesse momento, nós realizamos o acabamento das placas, com uso de trincha, água e gesso cobre. Note que a superfície das paredes encontrava-se muito deteriorada, devido a um longo período de tempo sem manutenção, o que nos motivou a aplicar uma massa de gesso para revestimento, com posterior aplicação de duas demãos de massa acrílica. Após esse processo, nós aplicamos ainda uma demão de fundo preparador de paredes. Dessa forma, nós deixamos a superfície pronta para as próximas etapas de aplicação dos processos. Após preparação, nivelamento e acabamento da superfície, nós iniciamos o processo de aplicação do efeito marmorizado. Para isso, nós utilizamos quatro cores diferentes manipuladas sobre a massa para textura acrílica lisa. Para conferir planicidade e melhor acabamento à superfície, nós fizemos o uso de lixamento manual, o uso de lixadeiras elétricas orbitais e rotoorbitais. A limpeza da superfície é fundamental para a remoção de todas as partículas soltas da base. Na etapa de aplicação dos veios sobre o efeito marmorizado, é fundamental fazer o uso de tintas manipuladas com diluição de mais de 100% para que o efeito torne-se translúcido. O que isso significa? Significa que o efeito dos veios parecem ter vindo realmente do fundo do mármore, do fundo do efeito marmorizado. Isso faz toda a diferença para o processo. Neste momento, nós fizemos o uso do fundo preparador de parede sobre toda a superfície, de modo a conferir máxima aderência sobre todo o substrato. Tudo isso graças ao excelente desempenho que o fundo preparador de paredes tem sobre esse tipo de superfície. Como a superfície ainda apresentou um elevado grau de porosidade, nós resolvemos aplicar a segunda demão do fundo preparador de paredes, mas dessa vez com o auxílio do pulverizador e o rodo para remover os excessos do material.
Após a secagem do fundo preparador de paredes, nós realizamos o processo de lixamento manual de toda a superfície, de modo a remover todas as partículas soltas e impregnadas durante o processo de aplicação do fundo. Após o lixamento e limpeza da superfície, nós realizamos a compactação das partículas, com o uso de desempenadeira para efeitos marmorizados. Nesta etapa, nós realizamos o processo de envelopamento ou mascaramento da superfície, para a pintura das placas de efeito 3D. Já era tarde da noite e eu já me encontrava exausto. Após todo o processo de mascaramento da superfície e organização do ambiente de trabalho, nós realizamos o processo de pintura das placas de gesso, com esmalte à base de água brilhante. Quanto aos resultados? Acreditamos que ficou o melhor possível dentro de nossas possibilidades. O que me motivou a fazer isso? Realmente foi o trabalho dos outros colegas, eu não tenho a menor dúvida disso, que através de algumas buscas pela internet, eu observei que muita gente tem realmente se encorajado a postar os seus materiais, né, os seus conhecimentos aí de longa data em prol do bem comum. Né, e isso realmente também me suscitou aí um desejo que eu tinha, na verdade, há muito tempo, que era realmente dividir esse conhecimento. Eu tive a oportunidade, aí, graças a Deus, aí, de poder trabalhar fora do Brasil, né, trabalhar aqui no Brasil e fora do Brasil. E o feedback que eu tenho disso, na verdade, é que de que vale eu ter um conhecimento extenso se eu não puder dividir com o próximo? Eu acredito que de nada serve. Tamanha seria a minha ignorância de morrer literalmente, mesmo estando vivo, sabendo aí que tantas técnicas, tantos materiais nós podemos aí disseminar para nossa categoria, né, que carece tanto de mão de obra qualificada, de qualificação de fato profissional. E eu acredito que esse realmente é um grande passo. Existe um provérbio chinês que diz que uma caminhada de 1000 quilômetros começa com o primeiro passo. E por que não nós não fazemos agora? Que deixem suas dúvidas, comentários e sugestões para que possamos fazer um material cada vez melhor para vocês. Até a próxima! Não, não precisa ficar rindo, meu Deus. Só fica normal, você tem que ficar normal. Entendeu? Sim. Não, normal assim. Normal. Não sei ficar normal. Isso. Tudo errado. Vou falar de novo. E aí, pessoal, tudo bem? Nós vamos explicar aqui. Segura-se. Ou quem chegou aqui? Deixa eu ver. Não, deixa não, põe a mão nele. Deixa ele aí. E aí, pessoal, tudo bem? Nós vamos explicar pra vocês aqui como foi a história. Não, como vai ser, né? Como vai ser a história. Não, mas segura direitinho, né? Segura bem, tá gravando. Beloft! Peraí, fala. Vai. Beloft. Isso aí. Tá bom. Tá bom.